No Vale do Aço, a Polícia Civil abriu inquérito para investigar as causas do vazamento de gás na Uzi Minas, em Patinga. Órgãos ambientais estiveram na empresa e nove dos 15 metalúrgicos intoxicados com vazamento já receberam alta hospitalar. As causas do incidente já estão sendo investigadas e apontam que o vazamento de gás ocorreu neste gasômetro de 45 mil metros cúbicos. As análises, segundo a Polícia Militar de Meio Ambiente, mostraram que o tipo de gás que vazou é o BFG, produzido durante o processo de fabricação do ferro Gusa no alto forno da siderúrgica. Quando aconteceu esse vazamento, que a polícia militar tomou conhecimento desse vazamento, a preocupação maior nossa né, foi justamente saber é, o tamanho desse vazamento, que gás havia vazado, até para a gente poder é, alertar a comunidade, né, especialmente as pessoas do entorno ali é, da usina. O que nos foi informado ali que possivelmente, né, havia ocorrido uma uma falha técnica é, no sistema ali que é, faz a, a selação, né, a vedação é, do gasômetro e que havia então ali ocorrido um vazamento é, desse gás. Para as pessoas entenderem o que é um gasômetro, né, o gasômetro ele é uma estrutura onde fica ali armazenado gases né, da produção de ferrugusas e de outras né, é, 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 situações dentro da empresa né, que são levadas para esse gasômetro. Né, é, e esse gás é um gás tóxico, um gás prejudicial ao meio ambiente, especialmente para as pessoas, ou seja, as pessoas que inalam. Uma quantidade superior, uma quantidade maior, consequentemente, vai ter problemas. A polícia acredita que o vazamento de gás pode ter ocorrido por uma falha técnica do sistema de vedação do gasômetro. Hoje pela manhã, técnicos do Núcleo de Emergências Ambientais de Minas Gerais estiveram na área onde ocorreu o vazamento para mensurar o tamanho do dano causado. O laudo sobre a vistoria deverá ser emitido nos próximos dias. Ocorrências dessa natureza, de emergências ambientais, né, nós temos um procedimento padrão. A Polícia Militar, de imediato, é, aciona o núcleo de emergências ambientais do Estado. Né, é uma equipe técnica qualificada, né, que já está aqui no Vale do Aço, está exatamente nesse momento, lá no, no, no interior da empresa, na equipe, juntamente com o núcleo de crimes ambientais do Ministério Público, né, estão lá juntamente com a Polícia Militar, é, a equipe técnica qualificada, como já disse, né, para justamente é, ter aí né, umas informações mais precisas de que de, de fato aconteceu e também medir as consequências, medir os danos, né, saber quanto gás que vazou ao meio ambiente, até para que se possa ali tomar uma providência né, e alertar, dar conhecimento aí, é, a a comunidade, né, de que de fato aconteceu. Dependendo do resultado destes laudos, a empresa pode ser responsabilizada. Sim, com certeza, né. É, como disse para você, não é um empreendimento é, potencialmente poluidor de grande envergadura, né, que sabe do risco de ter um, né, uma, uma, um empreendimento desse porte, né, e consequentemente nós sabemos aí, né, que, que houve vítimas, um total de 15 pessoas, né, que algumas é, ficamos sabendo aí que já alguns já foram liberados, outros se encontram internados em unidade intensiva de, de tratamento, né? Então seja, quando envolve pessoas né, há uma preocupação muito maior. O Ministério Público de Minas Gerais instaurou um procedimento investigatório criminal para apurar as ocorrências de crimes ambientais e de lesões corporais. Nesta quinta-feira, o Núcleo de Combate a Crimes Ambientais esteve na área da siderúrgica para ajudar nas investigações. O vazamento de gás ocorreu na noite da última terça-feira. De acordo com a siderúrgica, 15 funcionários inalaram o gás e precisaram ser hospitalizados. Até a manhã de hoje, nove deles tinham recebido alta hospitalar. Outros seis ainda estavam internados, um deles em estado grave. Então, conforme nós noticiamos, a Polícia Civil abriu um inquérito para apurar o caso em relação às lesões corporais sofridas pelos funcionários. E por meio de nota, a Usiminas esclarece que as imagens divulgadas nesta quinta mostram o cumprimento de protocolo de segurança por trabalhadores que atuavam próximo dos altos fornos em função de uma queda de energia originada na geração da usina hidrelétrica de Belo Monte no Pará. Conforme protocolo automático do Operador Nacional do Sistema Elétrico, vários consumidores industriais passam a ter disponibilidade de energia reduzida e, nesse caso específico, demandou a parada do Alto Forno 3. Sempre que isso ocorre, apenas o pessoal essencial à operação permanece na respectiva área.